Gente, aqui é a Ana. Se você é novo aqui no canal, seja muito bem-vindo. E se você já é de casa, puxa uma cadeira, porque hoje a gente vai falar do aclamadíssimo. Só dando o background, ele foi um dos favoritos de 2020 pra mim, que inclusive, se você não viu o vídeo, eu vou deixar ele aqui nos cards. Que é, assim, é meio óbvio. The Invisible Life of Eddie LaRue, Davi e Schwab. Minha nossa senhora, esse momento chegou. Deixando bem claro que essa vai ser uma resenha diferente, porque eu não vou falar a parte com spoilers, porque já tem um vlog de leitura dele aqui no canal com spoilers. Então, e esse vídeo vai ser inteirinho pra quem ainda não leu e tem interesse assim que esse livro foi lançado, porque ele tá pra previsão pro segundo semestre agora de 2021. Então, né? O livro conta a história, então, da Eddie LaRue. É uma garota que vive no ano de 1714, na França de 1714, e ela é oferecida em casamento. Depois de ser oferecida em casamento, ela foge e faz um pacto com o diabo. Porque ela quer ser livre, ela quer poder tomar as próprias decisões, ela quer fazer as próprias escolhas, e nessa época ela não tinha isso. Não só a questão de casamento ou não, mas vários outros fatores. E o diabo torna ela imortal, porque ela diz que ela quer viver, ela quer conhecer o mundo, ela quer tomar as próprias decisões, fazer as próprias escolhas. Então ele torna ela imortal. A questão é, ele passa a perna nela e ele faz o quê? Ele deixa ela esquecida. Vou explicar bem, é bem simples. Tô conversando com você, vamos supor que você que tá assistindo é Eddie LaRue. Tô conversando com você, sou uma mera humana. Tô conversando com você, blá, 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 viro de lado pra olhar um cachorro que atravessou a rua e olho de volta, eu já esqueci de você. Então, Eddie LaRue é esquecida nesse nível, sabe? O livro, então, ele se passa eu não vou dizer flashbacks, porque não é isso. São cenas entre passado e presente que contém as do passado, não são flashbacks que ela, ai, tô lembrando disso no presente e aí volta pro passado. Não. São cenas do passado com o presente, que intercalam, pelo menos em 2/3 do livro. A história, de fato, começa a acontecer quando uma pessoa se lembra dela. A autora demorou 10 anos para escrever esse livro e eu acho que ela concluiu esse livro com uma maestria. Mano, esse livro, ele é impecável. Eu vou ler só a primeira frase do prólogo, que foi nessa frase que a autora me pegou e me amarrou e falou, olha, senta aqui que você vai ler esse livro. A garota está correndo por sua vida. É isso. Esse livro, ele tem uma escrita poética, Não, ela não é cheia de floreios, mas ela é escrita de uma maneira muito poética. Tudo nesse livro tem um sentido, sabe? Ele não é só jogado ali, a história é só narrada. Ela é escrita de uma forma impecável. Inclusive, um dos meus maiores medos da tradução aqui no Brasil é justamente esse, de não ser feita jus, de não ser traduzido com a mágica que é o original. Inclusive, eu recomendo, se você já tem algum conhecimento em inglês, dá uma chance pra Eddie LaRue. Ele tem um nível mais intermediário, mas dá uma chance, porque, sério, como eu falei, meu maior medo é que a tradução não seja tão impecável quanto a mágica desse livro aqui. Esse livro, ele é sobre passagem de tempo, sobre acontecimentos e deixar sua marca no mundo. E eu me identifiquei num nível com a Eddie nesse livro que eu ainda tô chocada com ele. Como a autora, parece que ela tava olhando pra mim, parece que é uma amiga próxima minha, me olhou e falou, vou escrever um livro. E ela, sério, eu me identifiquei muito com a Eddie LaRue. Mais do que com o outro personagem que eu não vou mencionar, mas eu me identifiquei muito com ela. Assim, em níveis estratosféricos. O que eu achei muito incrível nesse livro é que a autora, ela coloca muitos elementos, não vou dizer gráficos, mas elementos... que eu vou explicar. Ela coloca alguns elementos chave nessa história. Que você, quando você tá lendo, você tá até a metade do livro, você olha e você fala, ah, ok, são, né, coisas que vieram junto com a Eddie LaRue. Mas não são. Sabe, o jeito que ela conecta tudo no final faz você entender que nada nesse livro foi à toa. Tudo tinha um propósito no final, sabe? Tudo se conectou pra culminar em um final épico. Curiosidade, a edição britânica, que é aquela azul, ela vem... Você vê como a bicho faz tudo. A capa, ela tem umas florezinhas na frente, né? E o nome, a espécie... Não vou dizer espécie, porque espécie é aquele nome difícil lá. Mas o nome da flor que estampa a capa é Não Me Esqueças. Então fica aí o baque.
O que eu achei mais incrível é que o livro, como eu falei, a autora ela amarra tudo, não tem ponta solta, ela conclui tudo que precisava concluir. E o que é mais louco de tudo isso é que no final a gente se sente muito parte da história, por causa das últimas páginas ali, a gente se sente parte da história. Eu não posso explicar por quê, eu não posso dizer, mas é impecável, impecável. Gente, a Victoria Schwab, eu passo tanto pano pra essa mulher. Se ela não era a minha autora favorita por causa de Tons de Magia, ela é por causa de Adila Rue. Ponto final. E o que é mais louco é que você chega assim, nas 10 últimas páginas, pensando: ah, já aconteceu tudo que tinha que acontecer, né? Não vai avançar em mais nada. Só que aí a autora, ela faz um último capítulo que ela dá um gosto, um sabor. E você fala: é pra isso que eu cheguei aqui, entendeu? Tudo aconteceu pra chegar nesse ponto aqui. É isso que eu precisava. E aí você para refletir da história inteira e aquele final. Você reflete o livro inteiro, você repassa todas as páginas da sua cabeça e você olha para o final e você fala: é isso que eu pedi e é isso que foi servido. Sério, eu ainda fico muito chocada e muito emocionada com o final. Como muita coisa podia ter acontecido diferente nesse final. Não que o final foi ruim, mas tinha várias maneiras de terminar o livro, várias conclusões que poderiam ser feitas, mas ela fez tudo. Ela esfregou na fuça de todo mundo nesse final. Ela fez. Gente, a Victoria Schwab, ela. Eu vou. Olha, esse vídeo inteiro só pra aclamar essa mulher. Ao contrário do que muita gente falou, eu não achei a narrativa parada. O pessoal tava comentando que os primeiros 20, 30% do livro era bem parado. Mas na minha singela opinião, assim, eu não achei. Até a metade do livro eu gostava muito das partes que se passavam no passado. Não que eu não gostava das do presente, mas eu achava muito mais instigante as partes do passado. Mas aí depois da metade eu preferi as partes do presente. Mas ainda assim, não foi uma leitura parada. Isso foi preferência minha, isso vai de cada um. Mas pra mim, na minha opinião, não foi uma leitura parada. Uma coisa que eu percebi nesse livro foi que eu li ele com mais atenção. Eu não ia passando o olho rápido nas páginas, parecia que a autora gritava pra mim, assim, na minha cabeça: leia cada palavra, saboreie cada palavra. E foi o que eu fiz. Tanto que foi um livro demorado de ler, não por causa da escrita, mas porque eu tava aproveitando de um jeito que eu nunca vivenciei antes. Foi maluco. Cada página eu absorvia cada palavra, porque, como eu falei, é uma escrita muito poética, mas não é aquela poética chata, cheia de floreio, é uma poética boa, sabe? O que eu achei mais louco é que os personagens, todos eles têm o um desenvolvimento. Não fica só focado na Edla Rue, sabe? A gente tem todos os porquês explicados, a gente tem todas as dúvidas sanadas e a maneira como ela desenvolve todos eles. Você acha: ah, vai ser. Só que não, sabe? A autora consegue tocar. Ela me tocou com todos os personagens. Não foi, obviamente, que eu me identifiquei mais com a Edla Rue, mas os outros personagens me cativaram demais. E eu senti um pedacinho deles em mim, sabe? Eu não sei explicar como que isso aconteceu. Mas a autora, ela me tocou muito com esse livro. Muito, muito, muito mesmo. E o diabo, a gente pensar onde é que ele entra nessa história. Ele também tá nessa história, ele tá presente na história. Não fica só: ah, vou amaldiçoar você e é isso aí. Ele aparece sim mais vezes na história. E ele me dava arrepios. Eu acho que, tipo assim, até 70% do livro eu ficava: ah, ok, né? Porque coisas acontecem. Mas ainda assim, nos últimos 20, 30% do livro eu ficava: mano. E ainda assim, a última página desse livro me jantou. Porque você acha assim: ah, vai terminar dessa maneira. O final vai ser isso aqui, isso aqui, isso aqui. E ok. Só que aí a autora, ela traz esse último capítulo. Porque a partir de determinada parte, ele é narrado por duas pessoas. Então, o final, ele é narrado pela. O último capítulo, ele me destrói. Porque a gente pensa: ah, vai terminar dessa maneira, e é isso aí. Só que não. Ela consegue entregar mais ainda na fucking última página. Eu não tenho condição para esse livro, porque, sério. A gente passa raiva de algumas coisas o livro inteiro, e aí no final. Ela entrega. Ela fala assim: eu não vou deixar barato, eu não vou deixar dessa maneira, entendeu? Agora você engole isso, entendeu? Então, impecável, impecável. Apesar de serem de gêneros diferentes, mas da mesma autora, Tons de Magia e Edla Rue se combatem todo santo dia para lugar de melhor livro da autora, na minha opinião.
Inclusive, a trilogia é impecável. Tom de Magia, se você quiser ler, vai ler, porque a Vitória Schapp faz tudo. E Ed Lauda também. Ele tá, pra, como eu disse, tá previsto agora pra esse segundo semestre de 2021. E eu espero muito que vocês leiam. Eu espero muito que vocês peguem esse livro pra ler e deem uma chance. Porque, sério, ele merece toda a hype do planeta. E eu quero muito a edição azul. Eu preciso daquela outra edição. Inclusive, vou deixar o link aqui embaixo pra você comprar com o meu link e ajudar o canal a crescer, ajudar eu. sério, dê uma chance pra Ed LaRue, porque não vai ser algo negativo. Só vai agregar. Então é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, deixe seu like, se inscreve aqui embaixo e me conta. Você que já leu, ou você me conta quais são as suas expectativas, entendeu? E se você já leu o livro, por favor, vai lá no vlog de leitura em que eu conto o que eu achei com spoilers e tudo mais. Então é isso, gente. Um beijo pra vocês, fiquem com Deus e até a próxima!